Olá, meu nome é Lucélia e hoje eu estou aqui para te dar 2 dicas de pontos para acalmar a tua tosse seca e mais um ponto extra. Esses pontos são de acupressão. O primeiro ponto é o R3. Ele está localizado entre o maléolo interno e o tendão de Aquiles. Vou te mostrar melhor assim. Esse é o R3. Então, você vai pressionar esse ponto de 1 a 2 minutos. O segundo ponto é o PU3. Ele está bem localizado, 3 dedinhos ao lado da prega axial, mais 3 dedinhos abaixo, você localiza bem no bíceps braquial o PU3. Então, você vai medir 3 dedinhos para lateral, mais 3 dedinhos para baixo. E vai pressionar de 1 a 2 minutos. E o terceiro ponto é o PU9. O PU9 você também vai pressionar de 1 a 2 minutos. Ele está bem na prega do punho e ele serve para todos os tipos de tosse, alérgica, seca e com catarro. Eu vou deixar na descrição 2 links onde eu te ensino pontos de acupressão, tanto para tosse alérgica quanto para tosse com catarro. Gratidão, namastê e até a próxima.